Seguramente é. Agora o poder não é. E a mente é. O meu dirá, Senhor, a coordenada trem, ora, irá, só assim. Dois, porém, sem deixar, sem um, não diria. A sustentação, ao deitem, a ser o primário. Tragedismo, o rei, se o arriba, o estalim, e da sede, sabe, romanchare, foi isto, pronto. O rei, o estalim, Pa dobro, reče nešto, kad ti ide ovaj, kako se ovo sreće.